Boa tarde, muito bem-vindos a mais uma Innovation Talk da ANI. O meu nome é Guilherme Vitorino, sou coordenador do Innovation Analytics Lab da Universidade Nova de Lisboa e vou ser o moderador desta sessão. Queria agradecer o convite à ANI para dinamizar esta sessão. Muitos parabéns pelo excelente trabalho que fazem em prol do Sistema Nacional de Inovação e de um país mais inovador e virado para o futuro. Queria-vos também agradecer porque é uma ótima oportunidade de conversar com pessoas que eu muito respeito e admiro. Arriscaria dizer que provavelmente são das pessoas com maior experiência em inovação corporativa que temos em Portugal. E, portanto, este vai ser o tema da nossa conversa com a Ana Casaca, que é a diretora de inovação da Galp, e João Castro, que é atualmente professor associado, convidado da nova SBE. Aqui, com base no fundo de cada um dos oradores, percebemos que a Ana Casaca é amante do Super Mario e o João Castro é amante de Lego. O resto do currículo não vou especificar, porque eu acho que vai surgir naturalmente ao longo da nossa conversa, que pretende durar cerca de 30 minutos. E, portanto, sem mais demoras, se calhar lançava desde já a primeira questão, também para fixar um bocadinho o tom da nossa conversa. No outro dia, em pesquisa no Google, percebo que o Google tem aquela funcionalidade de completar as frases e, portanto, quando escrevemos algo, ele sugere uma determinada resposta. E essa era a primeira pergunta que eu colocava aos dois, se calhar começo pela Ana. Se escrevemos no Google inovação corporativa é, o que é que será que o Google nos irá sugerir? Inovação corporativa é, Ana. Uma maratona. E obrigada pelo convite que eu te respondi antes de agradecer. Muito bem. Esse Essa é facto uma... acho que é mesmo uma maratona. Era Não isso que sei eu ia se. perguntar. Uma maratona em que sentido, Ana? No sentido de ter um objetivo final, que são chegar à meta final dos 42 km, mas de facto ter que ter a resiliência para ultrapassar constantemente alguns obstáculos. E são estas ultrapassagens, não é? Essas capacidade que nós temos é ultrapassar esses obstáculos que são os nossos quick wins e as nossas e que nos vão permitindo também não deixar de olhar para o futuro. E por isso é que eu digo que muitas vezes é uma maratona, porque de facto é preciso ter uma capacidade de persistência grande e não perder de facto o foco no objetivo final. Muito bem, acho que vamos falar sobre algumas dessas resistências aqui ao longo da nossa conversa. João, no teu Google, o que é que apareceria? Gosto da tua pergunta, Guilherme. Antigamente o Google tinha uma opção, e eles depois acabaram com isso, em que tu podias fazer a tua query, não é? Que tu querias, e depois podias ir saltar diretamente para o primeiro resultado sem sequer o ver. E portanto era o I'm feeling lucky, não é? Portanto, e isso em inovação é perigoso, não é? Portanto, ir atrás do primeiro resultado e achar que aquilo, portanto, é fácil e é com sorte que as coisas se fazem. De resto, é um bocadinho o que a Ana disse. Portanto, como fazer, conseguir fazer, ter a resiliência para ir atrás desses resultados é absolutamente fundamental. E, portanto, se o Google fosse meu aliado para me ajudar a fazer isso, ele teria que elaborar em muitas destas diferentes dimensões. Mas eu acho que isso são as outras perguntas que tu tens para aí já preparadas para nos ires fazendo. Sim, talvez. Uma, se calhar, era até mais provocatória e tem a ver com, normalmente, então, quem tem que liderar esta maratona são os responsáveis de inovação das organizações. E no outro dia estava a ver um estudo, são sempre estudos, são sempre dados, perdão, são sempre dados americanos, não é? E, portanto, estava a ver que o tempo médio de um conselho de administração são 3 anos, não é? O tempo médio de um diretor ou diretora de marketing, normalmente mudam de 2 em 2 anos, de acordo com este estudo. E fiquei muito surpreendido que o diretor de inovação ou a diretora de inovação muda em média, dura em média 1 ano no cargo. E, portanto, faz sentido aceitar o cargo de diretora de inovação, Ana? Ups, significa que tem 4 meses, não é? Portanto, quando fiquei a diretora de inovação em março, portanto, tem 4 meses. Não sabia desse estudo, Claire. Portanto, se calhar aceitei o cargo sem saber desse estudo, mas eu já estou na inovação corporativa há uma série de anos e tenho resistido mais que 1 ano nos cargos onde estou, e tem muito a ver com a capacidade que nós temos que ter de
falar a linguagem da administração e, nesse sentido, alinhar os objetivos da inovação com os objetivos corporativos. É, o que acontece muitas vezes é que a inovação não está, eu utilizo muitas vezes esta expressão, não está sentada na mesa dos crescidos e, portanto, está sentada na mesa do jantar das crianças e, portanto, acaba por não conhecer tão bem o negócio, as dificuldades e os desafios e as oportunidades do negócio e, nesse sentido, acabar por não conseguir demonstrar o valor acrescentado que pode trazer. E o valor acrescentado tem que ser trazido. Um ano é muito curto, tá? Um ano é mesmo muito curto, a inovação então é curtíssimo. Mas nós temos de ter a capacidade de trazer estes pequenos quick wins durante esse ano, para que, de facto, depois conseguimos atingir um objetivo final. E, portanto, este balanço entre os objetivos de médio e longo prazo e a demonstração e a entrega dos objetivos a curto prazo é crucial para, pelos vistos, que eu não sabia, pelos vistos, para a resiliência do líder de inovação. Muito bem. João, eu acho que este tema da ligação da inovação à estratégia que a Ana referia, e também a minha pergunta provocatória era no sentido se estamos a gerir bem as expectativas à volta desta competência dentro da organização. Queria saber, ouvir um bocadinho a tua opinião sobre como é que conseguimos conciliar este pragmatismo empresarial com os resultados, com se calhar alguns graus de liberdade e alguma paciência e capacidade de lidar com frustração. Que muitas vezes os projetos de inovação requerem. Ótimo, Guilherme. Aí, e também um bocadinho em ligação à pergunta anterior, eu também depois vou-te pedir uma cópia desse estudo para perceber como é que ele foi feito, não é? Portanto, mas eu, se calhar, porque a minha primeira crítica, aquela que me apetece logo oferecer, é saber de. Eles viram bem quem é que é o responsável de inovação. E isto porque podemos ter pessoas em cargos, como portanto, a Ana neste momento está numa empresa a fazer, mas o meu conselho, por ter também estado em vários projetos e estar a trabalhar com várias empresas, é que o responsável de inovação, na Galp, no caso da Ana, não é a Ana. Não, Sim. portanto, Ana, achavas que ainda tinhas 4 meses e eu acabei de te Não, não, não. despedir, não é? O responsável de inovação dentro de uma empresa é o CEO. E, portanto, ele pode ter a sua equipa para mobilizar, para agilizar essa agenda de o que é fazer inovação. E aí lembro-me um outro, não é um estudo, mas era um speaker que ouvi há uns anos atrás dizer que, e faz a ligação àquilo que é o teu ponto, Diana, da pergunta anterior, e depois vou à ligação à parte da estratégia, que é, ele dizia. Uma coisa que era, tenham muito cuidado com o vosso CEO. Isto é falávamos num contexto de entrepreneurship, portanto, empreendedorismo dentro das organizações, inovação, se quiser. Tenham muito cuidado com o vosso CEO, porque os CEOs têm mandatos cada vez mais curtos. E por isso é que lembrei-me disto quando fizeste aquela pergunta anterior. Porque depois, a parte que agora que nos interessa a nós é, os CEOs, todos eles vão dizer. Que são a favor da inovação e, portanto, gostam muito, têm muitas iniciativas e vai haver muitos workshops e hackathons e coisas, portanto, foguetes a saltar para um lado e para o outro. Também são muito a favor da sustentabilidade. Portanto, não há nenhum CEO que seja contra a inovação e contra a sustentabilidade. Vocês já perceberam que não fica bem oferecer resistência a isso. Mas depois, na verdade, eles não se preocupam com isso. Porque eles precisam mostrar resultados muito rapidamente. Um CEO, portanto, sendo o principal responsável pela inovação, no meu ponto anterior, e tendo mandatos cada vez mais curtos, não tem o tempo, aquilo que a Ana já dizia, não tem o tempo suficiente para conseguir mostrar os resultados que estas duas dimensões, a sustentabilidade e a inovação, precisam para produzir efetivamente e terem impacto. E, portanto, para fazer agora a ligação à tua questão da ligação à estratégia. A inovação, o papel da inovação numa organização precisa de terá mais sucesso quando for uma empresa, uma organização, uma equipa, podemos falar até de administração pública, podemos falar de outro tipo de organismos, que tenha uma estratégia, que tenha uma visão. Pode estar errada,
mas têm pelo menos uma visão do que querem fazer a longo prazo para caminhar nessa direção, para o fazer. Se quiserem só iniciativas de muito curto prazo, pá, isso é caixinha de sugestões, não é? Para os colaboradores porem lá o papel e depois lá fica o papel esquecido, não é? Portanto, que depois não se faz nada e diz-se que se fez alguma coisa. Portanto, é muito importante esta ideia de ter um víamos, e acho que foi um bocadinho até, depois acaba por ficar um bocadinho registado como we're in it for the long haul, não é? Portanto, nós estamos numa estratégia de longo curso, que era o que o Jeff Bezos dizia aos seus investidores para justificar porque é que aquilo durante anos e anos e anos não dava dinheiro. E era um bocadinho esta perspectiva de nós estamos nisto, é para o longo prazo, isto é para, não estamos a pensar para entregar resultados já neste quarter e, portanto, acreditem em nós. E aí, os investidores dele foram acreditando e foram fazendo isso. E, portanto, muito importante a inovação, perceber e ser um braço da execução daquilo que é a estratégia com resultados de longo prazo. É óbvio que depois continua, e eu não sei se nós estamos num momento de viragem. Acho que, se calhar, nós, os três, estamos envolvidos nisto já há muitos anos, se calhar não estamos a perceber, porque o movimento é um bocadinho lento, mas acho que a inovação é cada vez mais prato de chamada à mesa dos adultos, não é? Portanto, começou-se a perceber isso. Se havia CEOs que antes olhavam para, ah, quero uma lista de ideias para termos coisas e dizermos que fazemos inovação, esses que começaram a fazer e darwinisticamente, não é? Alguns começaram a ter sucesso e as coisas a começarem a correr bem, outros por imitação, por social proof, começaram a perceber isso e começaram a dizer, ah, nós também temos que conseguir fazer isto. E agora fica-nos mal se só dissermos que fazemos inovação e se não mostrarmos esses resultados. Portanto, inovação cada vez mais está a ser chamada para a mesa dos crescidos. Sim. Muito bem. Eu também depreendo das vossas palavras que um líder de inovação também é um designer de cultura organizacional, não é? E o que sabemos, e como disseste aí muito bem, João, é que cultura é a coisa mais lenta e mais difícil de mudar. E se calhar agora direcionava esta pergunta à Ana, que é, quando chegamos a uma organização de novo, quais são então os primeiros passos que se calhar temos que dar para tentar criar essa cultura e esse mindset de inovação? Olha, que eu costumo dizer que 99, inovação é 99% cultura e 1% tecnologia. Tipo, só que já está em três grandes grupos em Portugal e têm culturas completamente diferentes. E, portanto, eu estou há um ano e meio, mais ou menos, na Galp. E, de facto, nós temos que conhecer bem a cultura da organização, não só de topo, mas das várias camadas, não é? Da organização, perceber mesmo o que é que funciona e o que é que não funciona. Costumo dizer que nós temos teoria toda em termos de inovação, depois é a própria cultura que nos vai ensinar o que é que vai, quais são as iniciativas que vão funcionar e aquelas que não vão funcionar de todo. E, portanto, eu acho que a nossa capacidade de ler e ouvir e depois ter a liberdade para experimentar uma série de iniciativas, desde hackathons, bootcamps, às vezes Innovation Talks, também tenho internamente dentro da Galp, Innovation Talks, até estar uma presença grande num evento como tivemos agora no Web Summit, e no qual de facto tivemos a capacidade de tornar a presença em algo concreto e relevante para o negócio, acaba por nos ajudar a evangelizar, entre aspas, a contaminar a organização sobre a importância da inovação. E depois tem a ver com a capacidade que nós enquanto equipa de inovação, percebermos que temos de ser ágeis, temos que ser enablers, nós não somos donos de todo da inovação de uma empresa, a inovação faz-se em todo lado. Eu ainda não consegui fazer isso em um local antigo, mas o meu objetivo é sempre ficar sem emprego. Em 3 ou 4 anos, e portanto, consegui que de facto a organização tenha práticas tão implementadas que não seja necessário uma figura como um diretor de inovação. Mas no fundo, o diretor de inovação acaba por ser, ou a equipa de inovação acabam por ser enablers, acabam por ajudar a tirar as dificuldades e a fazer acontecer. Acho que passado, estou quase há 20 anos em inovação, ou cerca de 20 anos na área de inovação,
E tenho histórias deliciosas de não ter lido bem, não ter ouvido, não ter percebido como é que era a cultura. Recordo-me numa casa puramente de engenheiros, em que demorei 1 ano e meio a perceber que se eu quisesse alterar a forma de gestão de uma questão de propriedade intelectual, portanto, bastante técnica, ou estava escrito num procedimento e estava implementado em SAP, ou então nada mudava. Mas demorou-me imenso tempo. Portanto, no início passei, sei lá, meses e meses a falar sobre a importância, a fazer talks e foi a importância, a chamar pessoas e a dizer tão importante que era aquilo. E depois percebi, espera lá, se eu tiver um processo escrito, implementado e auditável, isto funciona. Pronto. E passado, mas demorou-me quase 1 ano. Ou seja, a cultura que nós temos que, de facto, nos adaptar à cultura da organização para depois também a conseguir mudar. Ou seja, não é adaptar, é conseguir perceber a cultura para depois conseguir ir mudando a organização. Eu, pessoalmente, acho que só se muda a organização com equipas diversas, background, experiências, idades, géneros e, por exemplo, na Galp, pois é isso que tenho. Eu acredito piamente, tenho 35 pessoas dentro da direção de inovação, 10 nacionalidades e 50% da management team mulheres, mas tenho desde psicólogos a PhDs, que são geólogos, por exemplo. E esta mistura que nos ajuda a ser enablers e a transformar a organização. Muito bem, Ana. Acho que o João também teve uma experiência, agora está na academia, mas teve uma experiência interessante como diretor de inovação disrutiva na Small Compal. E nós já falámos muito sobre isto, mas há sempre duas. Gosto, isto é um processo top-down ou bottom-up, João? Porque há vezes muitas organizações que têm um comitê de inovação, então são um conjunto de diretores que, quando têm tempo, se juntam e falam sobre inovação. E outros acham que é só puramente bottom-up e têm uns concursos de ideias e esperam que tudo se resolva com concursos de ideias internas. E, portanto, costumamos dizer que não é por nenhum destes caminhos, mas queria ouvir a tua opinião, se é mais top-down ou bottom-up. Guilherme, e ligando a esta questão da cultura, acho que a humildade de já ter feito e estar envolvido em diferentes projetos, portanto, durante quase 7 anos como diretor de inovação disruptiva na Small Compal, à procura de diferentes oportunidades para produtos, para modelos de negócio e tudo mais, mas também depois de outros projetos em que eu estive envolvido, um que foi o projeto dos campos virtuais, em que eu trabalhei com as universidades e politécnicos do país todo, o Metro do Porto, onde lançamos a bilhética do andante. Acho que aquilo que é interessante para responder à tua pergunta é a disponibilidade que nós temos, mesmo se a Ana dizia quantificável, estamos há 20 anos a trabalhar inovação nas organizações, precisamos com esses 20 anos, estamos cada vez mais a humildade de perceber que temos que estar disponíveis para ser surpreendidos por aquilo que encontramos. Quando entramos numa organização, quando a entendemos, que inovação e a vontade dela acontecer pode vir de todo lado. E, portanto, se há um bocado dizia que it's the CEO's job, não é? Da responsabilidade do CEO é de liderar e de fazer isto acontecer, depois é onde é que ele pode ir buscar esses estímulos. E, portanto, no exemplo, eu acho que posso dizer isto sem violar nada de privado da empresa, mas na Small Compal, alguns dos maiores entusiastas estavam muito longe da sede. Mas que ganhavam o gosto. Porque aquilo que eles sabiam fazer e aquilo eles viam a oportunidade de criar algo novo. Ou às vezes, quando lhes vinham trazer uma ideia, uma proposta para numa das fábricas mudar a forma como as coisas eram feitas, as pessoas, poderíamos dizer por portanto, estereótipo, mas dizíamos que eram as mais simples a pensar em inovação, eram as maiores entusiastas de encontrar isto é uma oportunidade para nós conseguirmos fazer diferente, fazermos melhor, e eram as mais apaixonadas e mais fáceis com quem trabalhar. Não quer dizer que um comitê de inovação que consegue ter uma visão das diferentes dimensões e tudo mais também não consiga participar nisso. E, portanto, é sempre essa oportunidade de ver quem é que se consegue, em determinado momento, se entusiasmar pela vontade e perceber o contributo que aquilo vai poder trazer para a organização. O caso, portanto, que era o outro que eu acho que eu gostava de partilhar aqui, é quando eu vi isto a acontecer, porque, portanto, só para quem está a ver e ouvir. Os campos virtuais eram um projeto há 15 anos atrás, com uma ideia de instalar redes Wi-Fi e sistemas online para conteúdos nas universidades e politécnicas. Hoje,
absolutamente uma realidade, uma banalidade. Mas há 15 anos atrás eram, achávamos que as escolas de engenharia, de gestão, as mais sofisticadas na adoção de tecnologia iriam poder fazer isso, mas que demoraria algum tempo a conseguir chegar às outras todas, e a equipa acreditava que não, esta tecnologia é útil para todos. E portanto eu andei a correr o país a ver isso. E também tínhamos, nesta perspectiva, vendo de fora estas organizações todas a tentar fazer algo inovador, é de conseguir ver essas diferenças. Que é poder pôr logo em dois extremos a Universidade do Porto, que é a maior universidade do país, com termos de faculdades e tudo mais, podemos achar que vai ser uma organização, e a Ana é testemunha, porque estava dentro, não trabalhamos juntos nisto, mas estava dentro da universidade e consegue caracterizá-la, dizer, à partida vai ser o sítio mais complicado de fazer isto acontecer, porque é preciso alinhar tantas faculdades, tantas realidades daquilo que podem fazer, que vai ser, se calhar, o mais difícil de fazer. E a verdade é que tinha uma equipa que se mobilizava para fazer aquilo acontecer, que explicava e conseguia, porque todos eles tinham vontade de conseguir fazer isso acontecer. E, portanto, foi dos sítios mais simples para eu gerir. E isto na complexidade da organização. Por outro lado, havia outro, que era o Politécnico de Bragança, que não estou a dizer que era outro como um contraponto e um contra-exemplo, mas é dizer, eles lá tinham claramente meios a menos para a realidade do que eles tinham para fazer. No entanto, eles faziam magia, porque com muito poucos recursos percebiam o que é que podiam tirar dali, o leapfrog que eles poderiam dar com aquilo, e tiravam do seu tempo, e se calhar iam roubar tempo aos alunos, às famílias e a tudo mais, mas porque acreditavam naquilo que estavam a fazer e eram entusiastas disso. E portanto, são os dois projetos que se calhar fiquei com o maior carinho de ver como é que em realidade, porque eram nos antípodas das realidades. Né? Portanto, e ver isto acontecer. E, portanto, nas organizações, elas conseguirem fazer isto, nós temos estado disponíveis para sermos surpreendidos, porque esta vontade de fazer pode vir dos sítios que, à partida, nós diríamos não era aquilo que nós achávamos que adivinharíamos que viria dali. Sem dúvida. Já agora vou pedir à Ana para comentar, porque estas organizações complexas, como muitos autores retratam, a banca, hospitais ou até mesmo as universidades, como é que se faz inovação nestas inovação corporativa ou organizacional nestas organizações complexas, Ana? Eu estava a ouvir o João, estava aqui a escrever algumas palavras. Porquê? Uma das coisas que eu fui aprendendo, e portanto eu não sei como é que vai ser o futuro, vai ser como diz o João, nós vamos todos nos surpreender, não fazemos ideia que é que vai funcionar, qual é a receita que vai funcionar, e por isso a humildade que o João disse também é o que uma equipa de inovação tem que ter, porque não faz ideia que vai funcionar no futuro. E portanto temos de ter a capacidade de ir experimentando, arriscando e entregando, e aprendendo com aquilo que não corre bem e com aquilo que corre bem, e escalar aquilo que corre bem. E adaptar aquilo que corre mal para depois correr bem. Mas uma das coisas que eu tenho aprendido muito nos últimos anos é a necessidade de alinhamento com os objetivos da estratégia e da administração ou da reitoria. Porque inovação nas empresas podem ter objetivos completamente diferentes. Eu posso, pura e simplesmente, ter uma área de inovação com o objetivo de abrir a organização ao exterior, trazer novas formas de trabalho, portanto, pôr as pessoas das Big Corp ou de uma reitoria, de uma universidade, a trabalhar com startups, a trabalhar com outras universidades internacionais, e isso pode ser um objetivo. Um objetivo pode ser outro completamente diferente, pode ser trazer de facto novos modelos de negócio e trazer de facto novas áreas contíguas ou radicalmente diferentes às atuais da empresa. Isto depois muda radicalmente o nosso roadmap de inovação e muda radicalmente as iniciativas. E portanto, o que eu tenho e aprendi depois de ter muitos anos a tentar perceber o que é que estava a correr mal, o que é que corria menos bem, corria bem, mas eu não ficava feliz porque eu não estava a criar o impacto que gostava na empresa, é que de facto nós precisamos, desde o início e constantemente, alinhar e reforçar com os key stakeholders. Que de facto são estes os objetivos da inovação, e é através destas iniciativas que nós vamos entregar
resultados para atingir esses objetivos. E o que me leva a outro ponto, que eu também, no início, quando comecei a trabalhar inovação, principalmente corporativa, tenho que admitir que não ligava muito, que é a importância da comunicação. Porque a inovação tende a ser enabler, tende a entregar, portanto, desenvolver, um exemplo, desenvolve um modelo de negócio completamente do zero, ou uma unidade de negócio completamente do zero, e depois entrega à business unit, para depois implementar. E, portanto, ficamos ali, muitas vezes, no meio, and that's okay. Mas temos então que conseguir comunicar, fazer com que a unidade de negócio perceba também o valor acrescentado que trouxemos e pôr a unidade de negócio a dizer a importância da inovação. Ou seja, nós vamos ser sempre o enabler, mas também é importante comunicar os pequenos ou os grandes objetivos, ou os grandes resultados que vamos ter. Para além disso, e o que nós estamos a fazer aqui hoje, momentos de partilha. Podem ser Innovation Talks, podem ser Summits, o que for, são cruciais para depois também conseguir mudar a cultura e trazer, e de facto, as organizações pararem e ouvirem pessoas externas, a transmitirem, muitas vezes a mesma mensagem que as áreas internas das organizações estão a transmitir, mas de uma forma diferente, com um olhar diferente, para que todos possam perceber. Porque é que é importante, nós termos pessoas a trabalharem em inovação? Porque é que é importante nós termos pessoas dedicadas a trabalhar em cultura, e todos refletirmos quais são os objetivos dessas áreas para de facto ajudar a estratégia, da empresa, a ser atingida mais rapidamente. Estava aqui a ver que temos pelo menos duas pessoas a assistir, porque nós não sabemos quem é que está a assistir, porque temos aqui duas questões a colocar e a pegar. Eu acho que é muito interessante, João, e vou fazer a ronda a começar por ti, porque de certa forma a Ana também já falou do tema da diversidade. Eu, por acaso, nós criámos aqui na 9IMS um algoritmo para as nossas equipas de inovação, que chamamos o Diversity Algorithm, e estamos a estudar o impacto da diversidade também no output da inovação. Isso interessa-nos muito. E depois temos aqui duas perguntas da Mara Ribeiro e da Margarida Santos, que também têm a ver com pessoas e com um tema que se fala hoje muito, que é o tema da felicidade. Então a Mara pergunta: pessoas felizes são mais produtivas? E a Margarida Santos pergunta: qual a correlação entre felicidade e produtividade nas organizações? Portanto, eu acho que se calhar temos que ir também por aqui, pelo tema das equipas de inovação. Este tema da felicidade. Guilherme, acho que isso liga um bocadinho aos temas tanto que vocês estão a estudar aí, das métricas, não é? De tentarmos perceber e tentarmos entender que sucesso é que nós temos. E podemos olhar só na perspectiva, lançamos produtos ou a nossa receita aumentou, não sei, numa perspectiva só desse outcome, mas descurando as pessoas, torna-se perigoso. E para dizer que, se calhar, as minhas principais medidas que ligam a isso, de perceber a felicidade, é a certa altura. E olha, e outra vez fazendo um bocadinho ponto ao ponto anterior, de estarmos disponíveis para sermos surpreendidos de todo o lado. A certa altura, estamos a fazer um projeto, e alguém de uma equipa que me manda uma fotografia de: olha, estas são as pessoas que estão aqui a fazer isto e estavam a descascar ananases. Portanto, acho que agora, portanto, sabendo que passei pelo Small Compile, acho que é fácil perceber que veio dessa coisa. E as pessoas estavam com um sorriso, estavam a fazer alguma coisa, estavam totalmente satisfeitas a fazer uma coisa que não lhes tinha sido pedido para fazer. Ou seja, não fazia parte. Ana, não estava lá no registro todo dos processos, que aquilo era para fazer ou não. Estas pessoas queriam fazer aquilo porque perceberam que estavam a participar em alguma coisa. Outro exemplo, que também não era em nada obrigado ou esperado de fazer, foi quando o CEO portanto, da mesma empresa, agora parece que estou aqui a fazer um resumo do que é que foi a inovação na Small Compile. Mas quando, a certa altura, o CEO, numa das suas conferências a que teve que ir fora, me chega com: olha, João, estava lá e fui a uma loja, vi este livro sobre inovação lá e achei que isto era a tua cara e trouxe-te. O CEO não é responsável por comprar livros para as suas pessoas, mas ele tinha tido essa parte pessoal, de empatia, de entender, e portanto fez isso acontecer. E portanto, isso acho que mostra de quando é que as pessoas estão disponíveis para o fazer ou não. O chicote não vai funcionar para conseguir ir procurar a boa inovação. É preciso
ter as pessoas no, com a vontade certa, dessa ousadia de queremos fazer coisas diferentes, queremos explorar. Olha, até para aludir uma outra, uma responsabilidade que eu tenho hoje, que estou tanto tentar ajudar no nível, no Conselho de Administração, como não executivo, na empresa. Portanto, uma empresa de mídia que entende que televisão e imprensa vivem momentos de mudança. Das diferentes pessoas que eu tenho o privilégio de conseguir falar fora da estrutura, porque tenho acesso às pessoas, é ver essa vontade deles quererem saber, de quererem entender o seu meio e o brilhozinho que elas têm nos olhos de quando lhes é dada a possibilidade de experimentar fazer uma coisa diferente, de tentarem levar as ideias para a frente. E isso é mais de metade do salário, porque as pessoas não são todas mercenárias desde que acordam até se deitarem, gostam daquilo que estão a fazer. E a inovação é uma oportunidade imensa para encontrar as pessoas com esse brilho. E, portanto, a resposta ou a minha tentação, mas depois vamos ver o teu estudo, não é? Portanto, com as questões da diversidade e tudo mais, o que é que tu tens, que conclusões é que tiras daí, mas a minha perspectiva da experiência de todos os projetos em que eu tenho estado é quando temos as pessoas a querer fazer, olha, o Politécnico de Bragança, outra vez, quando queremos as pessoas contentes com aquilo que estão a fazer, fazem magia. Agora, eu acho que, Ana, só antes de passar a palavra, só uma nota. Em primeiro lugar, eu acho que há um mito enorme sobre esta designação de trabalhar em inovação. Ou seja, eu aqui na minha cadeira de Design Thinking, eu tenho muitos alunos que desistem. Dizem, o quê? Isto é que é inovação? Isto afinal dá imenso trabalho. Ou seja, acham que é só inspiração e nas organizações parece que uns estão a trabalhar e outros estão na inovação. E portanto, as pessoas normalmente têm a zona de conforto, de desconforto e de pânico, não é? E há muitos líderes que não percebem que a zona de desconforto e de pânico tem uma fronteira muito ténue. E portanto, é bom estarmos na zona de desconforto e quem trabalha em inovação tem que estar sempre na zona de desconforto, porque é onde somos mais curiosos, onde damos mais de nós, etc. Mas depois, às vezes, estamos a atirar projetos demais às pessoas e esta fronteira entre o desconforto e o pânico, que é onde eu paraliso, é muito ténue. E não sei, por isso é que se calhar também saem muitas destas perguntas sobre felicidade que eu acho que têm surgido cada vez mais nas organizações. Qual é a tua experiência, neste tema? Então, deixa-me só voltar um pouco atrás porque queria comentar o que o João estava a dizer, Guilherme, que tem Bora lá. relacionado com este meu último ano e meio na Galp. Extraordinário, nomeadamente desde janeiro, que nós escrevemos o nosso, portanto, tivemos há alguns meses a revisitar a estratégia e o mesmo exercício da definição da nova estratégia da Galp. Foi feito de uma forma totalmente colaborativa e envolvendo muita gente internamente. Então, mais de 50 pessoas estiveram envolvidas, em vários meses e tudo começa na definição de um propósito. Portanto, o que é regenerar o futuro? Juntos vamos regenerar o futuro. Estar nesta altura na Galp, onde nós estamos a dizer que em 2000 estamos a afirmar e acreditamos que vamos fazê-lo, não é? Que em 2050 vamos ter um portfólio com natural, vamos chegar à neutralidade carbónica. É extraordinário porque toda a gente da organização está a olhar para oportunidades, para projetos, e quase todos são projetos de inovação, mas é toda a organização e estamos todos a olhar como é que nós conseguimos reshape o portfólio, que é um dos pilares, mas esse portfólio, essa alteração do portfólio, só vai ser só, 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 só nós só vamos conseguir se os outros dois pilares do nosso propósito funcionarem e têm a ver com as pessoas. Portanto, nós vamos ter que, de facto, regenerizar as pessoas, vamos ter pessoas com skills diferentes, vamos nós estarmos em zonas completamente de desconforto e vamos crescer e fazer diferente. E não sabemos como é que vai ser esse diferente. E depois também o que sabemos é que vai ser feito de uma forma aberta, não é? Porque para nós conseguirmos fazer isto tudo vai ter que ser feito de uma forma totalmente colaborativa. E nesse sentido, estamos aquilo que nós dizemos que é reshape as nossas relações, não é? Estamos a alterar a forma como nos relacionamos com o exterior. Desde a academia, desde com outras empresas, quer sejam startups, quer que não sejam startups. Portanto, esta luz, que é o propósito, que é a nossa North Star, não é? Vai estar-nos, de facto, a permitir
acreditar que vamos fazer algo maior e que vamos transformar uma empresa que tipicamente, se olhando para trás, ou bem, e não é preciso olhar muito para trás, era uma tradicional empresa de oil and gas. E que estamos aqui todos num único propósito para mudar. Eu acho que este caminho que foi desenhado com a organização leva-nos a querer fazer parte e isso permite também uma maior felicidade, todos nós estarmos a pertencer a algo maior. Guilherme, e agora não sei se respondi à pergunta. Acho que sim, é um bocadinho Mas o entusiasmei, no-line, não é? porque, como deves imaginar, não há, acho que estamos numa fase, e não é só a Galp, né? Há uma série de setores e uma série de empresas que estamos todos numa fase absolutamente excepcional de transformação, que vamos ter imensas dores de crescimento, mas que para quem trabalha entusiastamente, como eu, na área de inovação e acredita que de facto, que é com momentos de partilha e momentos de colaboração e que, como nós estamos a ter aqui hoje, vamos construir um mundo melhor, é de facto um tempos desafiantes, mas tempos também intelectualmente super estimulantes e que somos nós todos que vamos fazer esse caminho, né? Vai ser é um desafio de uma geração, né? Somos nós que vamos ter que todos conseguir fazer esse caminho juntos. Eu vejo essa ligação entre a felicidade e o propósito muito direta, não é? Há muitas empresas que falavam sempre do know-how, agora estamos a falar desse know-why, que é porque é que me levanto da Exatamente. cama, porque é que me levanto para ir trabalhar, não é? E acho que estas Mas novas gerações exigem isso também, portanto, agora isso. já me lembro da tua pergunta. Eu sou completamente obstinada por medir, portanto, KPIs. Exatamente porque a inovação muitas vezes é vista como algo mais fluffy e, portanto, eu sou completamente obstinada por medir, por ter KPIs muito concretos, que depois são revisitados, fazem sentido ou não. Às vezes temos KPIs que de repente temos 200 ou 300% de resultados, e esse KPSK não faz muito sentido. Então revisitamos, mas ter métricas para irmos também acompanhando a evolução e conseguirmos depois ter momentos de discussão intelectualmente francos, para perceber o que é que correu bem, o que é que correu mal, como é que nós vamos melhorar, acho que são ótimos momentos para que também todos nós possamos ser mais felizes no trabalho, né? Porque todos nós queremos entregar e entregar melhor. Muito bem, acho que temos tempo para a última pergunta aqui da nossa audiência, do Diogo Alexandre Lopes, que fala sobre o teletrabalho, e se o teletrabalho contribuiu para esta conciliação entre a vida profissional e pessoal. Depois a pergunta que o Diogo coloca, essas organizações já assumem este modelo híbrido como o novo normal? Eu gostava só de fazer aqui a ponte para a minha experiência pessoal. A minha melhor turma de inovação foi a turma do primeiro confinamento. E a minha, uma das menos boas foi uma que fez todo o processo de design thinking, por exemplo, online. E portanto, e a única diferença que eu vejo entre as duas é que as primeiras tiveram umas primeiras aulas presenciais onde construíram estes elos de confiança entre elas. E portanto, João, estava aqui a tentar fazer a ponte entre a pergunta do Diogo, se essas organizações já assumem um modelo híbrido de presencial mais teletrabalho como o novo normal e o impacto que isso tem nas equipas de inovação. João, começamos por ti. Bem, se as organizações não estão a entender, acho que as pessoas que experimentaram, portanto, isso é uma primeira janela, portanto, as pessoas foram forçadas a experimentar, portanto, e agora experimentaram, vão fazer barulho a pedir isso, não é? Portanto, é o nível de produtividade que consegues ter com alguns tipos de situações. Pelo potencial do teletrabalho é absolutamente fantástico. Eu ainda hoje me surpreendo às vezes que consigo ter reuniões que começam com calma, saber se a pessoa do lado lá está tudo bem, se está tudo equilibrado e tudo mais. E nos despedimos também, portanto, tem jeito de pá, vamos combinar qualquer coisa, quando já é esse nível da empatia, portanto, sem pressa nenhuma, mas consegues pegar na reunião, o tema da reunião, resolvê-lo. E entre o momento em que tu entraste na chamada e o momento em que tu saíste da chamada passaram 15 minutos, que é ainda hoje surpreendente
esse nível de produtividade que consegues ter, porque depois libertas tempo para muitas outras coisas. E portanto acho que as pessoas entenderam isso e vão continuar a pedir isso das empresas. Eu acho que o ponto que tu falaste, que é muito importante, é de as pessoas já terem à partida algum tipo de entrosamento e de confiança para poderem fazer isso. Nós estamos aqui e estamos todos longe, mas já nos conhecemos e sabemos as histórias a que nos podemos lembrar para podermos picarmos e queremos saber um bocadinho mais um do outro. E isso funciona porque já nos conhecemos há muitos anos. Não tenho experiência neste momento direta com equipas de inovação, além daquelas que já funcionavam antes do confinamento e, portanto, encontraram novas formas de trabalhar dentro da sua organização. E, portanto, continuaram com os projetos, portanto, na empresa e, portanto, em algumas das startups em que eu estou hoje também a trabalhar com elas, isso conseguiu-se manter. Acho que o ponto importante é aquilo que tu levantaste, é para equipas que não se conhecem. A exposição que eu tenho é, por exemplo, quando eu dou aulas de formação de executivos, não falo dos alunos de mestrado, mas de formação de executivos, e nós tentamos lançar muitos destes temas para abrir uma discussão sobre inovação, e como as pessoas estão todas remotas e não se conhecem, é tudo. Ainda não estão à vontade para fazer essa partilha. Ainda não estão à vontade para fazer essa exploração, e estão provavelmente todas elas naquele registro que tu há bocado dizias de pânico, mas o que é que eu posso. Até onde é que eu posso ir ou não posso ir? O que é confortável ou que não é confortável para poder explorar? E, portanto, isso é muito difícil fazer o arranque em modo virtual. Mas, se calhar, também estamos a aprender a fazer isso, não é? Portanto, nós, já, como animais, como sociais, já tínhamos as ferramentas para conseguir ganhar a confiança uns dos outros em modo de sala, em modo presencial. Ainda estamos a aprender a fazer isso em modo distante. Muito bem. Ana, você já tinha essa experiência, não é? De trabalhar com equipas remotas, mas como é que foi? Sim, mas eu se calhar, quanto à minha experiência, eu entrei na Galp em abril de 2020, portanto, em plena primeira pandemia. E em agosto de 2020 vou pela primeira vez fisicamente à Comissão Executiva com o Pedro Gouveia da minha equipa, que eu nem percebi que tinha acabado de conhecer pessoalmente. Portanto, o Pedro diz-me, entramos no escritório, o Pedro diz: Mana, vamos lá abaixo tomar um café antes de irmos para a Comissão Executiva. Sim, vamos. E continuei a falar com o Pedro. E o Pedro diz-me: É a primeira vez que me vês, nem sabia se era alto, baixo. E eu: Ah, não notei. Ou seja, a minha experiência na Galp, em termos de onboarding, foi totalmente digital, não é? Não havia outra hipótese. Isso levou a que as pessoas com quem eu tive mais tempo ganharam uma proximidade tal, que eu acho que é semelhante à proximidade que eu tenho estando fisicamente. E eu não, portanto, e para mim foi não, quer dizer, já tinha trabalhado remotamente, com equipas remotas, mas foi uma entrada nova numa empresa nova, sem conhecer a cultura, e de facto correu tudo lindamente, o que nos levou hoje, enquanto empresa, a Galp adotou por completo um modelo híbrido. E está com um modelo híbrido, tipicamente ao contrário pelo menos do que eu tenho lido de outras empresas. É, nós propomos às pessoas que estejam no máximo 3 dias por semana no escritório. Dito isto, eu tenho pessoas em Berg, na Noruega, tenho pessoas em Londres, tenho pessoas em Madrid, tenho pessoas no Porto, tenho pessoas no Rio, em casa ou no escritório, conforme fizer sentido para a pessoa. E o que nós estamos a adotar é de facto, ou a abraçar, é de facto, flexibilidade, é a única forma que nós vamos conseguir reter talento, atrair e reter talento, né? Porque todos nós provavelmente passámos o verão de 2020 ou o verão de 2021, até bastante tempo fora, sei lá, pode ser em casa dos pais, eu posso ter tentado agosto e setembro a trabalhar remotamente no Porto. E este tipo de flexibilidade que nós demos às pessoas e que as pessoas entregaram resultados de uma forma excepcional,
já não vai voltar atrás. Porque se nós voltarmos também atrás e não dermos essa flexibilidade, o que vai acontecer é que vamos perder talento. Isto na GAP, nós abraçámos a equipa de inovação, era de facto, era assim que funcionava. Já tínhamos pessoas que, quando foram recrutadas, tinham família e as suas vidas fora de Portugal, e ótimo. Depois temos é que ter algumas práticas de gestão que permita essa ligação que nós falávamos, que é mais fácil quando estamos todos no escritório. E, portanto, uma vez por mês temos uma Innovation All Hands digital. Vamos fazer agora também um pessoal. Temos momentos de Dare to Share de 2 em 2 meses, onde está a equipa toda e está uma série de pessoas também de outras áreas da empresa, portanto, momentos de partilha. Depois, obviamente, que momentos como foi agora o Web Summit, onde a equipa teve toda, permitiu também estar momentos descontraídos e ter momentos mais sociais que potencialmente são mais difíceis no digital, mas também estamos a conseguir ter, de vez em quando, conseguimos tomar um café e apenas só para estarmos juntos de uma forma digital. E eu acho que nós, enquanto CELAD, também nos adaptámos, como o João dizia, e estamos todos a aprender, de facto, construir relações. Também no ecrã, através de um ecrã, não é? Portanto. Muito bem, eu usei aqui uma técnica ao início das empresas de estudos do mercado que dizem este questionário é só 5 minutos e eu disse que esta talk é só 30 minutos e já vi que excedemos largamente o tempo, mas foi muito bom. Eu tenho aqui uma ronda final pelo João, para questionar o João e a Ana sobre o que é que são equipas de inovação de sucesso. Queria também só agradecer à Ani antes de fazer essa ronda final. Porque basicamente isto era uma conversa que nós teríamos os três, porque somos os três apaixonados por inovação ao almoço. A questão é que nunca iríamos conseguir marcar esse almoço com a vida que temos. E, portanto, queria agradecer à Ani de nos ter proporcionado este momento, que mesmo que não tivesse ninguém a assistir, nós estaríamos aqui de certeza. E o que eu vos queria perguntar, e podemos começar pelo João e depois acabar com a Ana, que é, eu costumo sempre dizer, o futuro, os desafios são multidisciplinares. E, portanto, toda a gente fala em aprender a inovar. Mas antes de aprender a inovar, há que aprender a colaborar. E depois de aprender a inovar, há que aprender a implementar. Também havia um autor que diz que a inovação é a ciência da implementação. Da vossa, agora não estamos a falar de uma empresa em concreto, mas ao nível da inovação corporativa, os maiores desafios são as pessoas aprenderem a partilhar modelos mentais, aprenderem a colaborar, são nas ferramentas em si de inovação. Ou são depois, ou é o desafio de passar à prática e integrar essas inovações no contexto e na cultura que queremos implementar. Portanto, o maior desafio, aprender a colaborar, aprender a inovar ou aprender a implementar. João. Bem, enquanto penso na melhor resposta para isso, quero também fazer eco do teu agradecimento à Ani por nos ter juntado, mas também agradecer, portanto, a quem estiver a ver e a ouvir, portanto, a deixar-nos atrapalhar os planos de almoço, não é? Portanto, e se isto tivesse sido útil, isto são conversas que depois continuam offline e, pela minha parte, estou sempre curioso para aprender mais e, portanto, entrei em contacto e estou certo que Guilherme e Ana, vocês também subscrevem a mesma coisa. Portanto, isto são conversas para continuar. Em relação à tua pergunta, acho que metodologias é o que menos me preocupa. Estou sempre à procura de novas, porque para fugir da rotina, ou saber, porque há diferentes metodologias que são melhores para diferentes estágios daquilo que queres tentar dinamizar na equipa, não é? Portanto, o Design Thinking temos uma coleção enorme delas, o Lego Serious Play tens outra coleção e por aí fora, não é? Portanto, uns que são ao nível individual ou de pequena equipa, outros que depois podem ser levados ao nível da organização e, portanto, e portanto, os deep dives e essas coisas todas que são passíveis de ser feitas. E, portanto, isso acho que estamos bem servidos. Se precisas, portanto, os VCs dizem que uma ideia vale zero, a única coisa que conta é a execução.
Mas a verdade é que não consegues executar sem ter uma ideia, e se for uma má ideia, portanto, estes são os dois elementos absorventes desta multiplicação, não é? Portanto, precisas um bocadinho deste equilíbrio das duas, e portanto, tens que, se calhar, aqui na minha perspectiva, é fazer este balanço certo dentro da organização de consegues estimular o suficiente a que haja esta vontade, que as pessoas queiram fazer, que queiram explorar, que queiram ter esta ousadia. E ao mesmo tempo, depois tem que haver correspondência do outro lado, a organização depois aceita isto e consegue levar e patrocinar isto. Porque uma organização que diga, vamos gerar muitas ideias, vamos traçar muitos caminhos estratégicos e vamos fazer aqui muitas coisas, e que depois ao fim do dia tem medo de, ah, pois, mas isso é o nosso negócio, mas se calhar ainda não tenho o orçamento todo para fazer isso, não é coerente, não é? Portanto, lançar o desafio e depois não dar, o correspondente a isso. Por outro lado, pôr de parte logo, olha, eu vi aqui no meu orçamento que eu consigo ter uns milhares de euros ou uns milhões, ou vamos fazer e vamos atirar isto para execução, e não conseguir alimentar, ter este bom adubo para ter boas, a boa parte da criação e desta exploração, depois também vai acabar por falhar e vão sair pessoas magoadas do processo. Portanto, metodologia não me preocupa. Este equilíbrio entre a ideia e a execução, e estar sempre ali a alimentar as duas, e sempre a tentar, portanto, e uma, e depois elas portanto, têm feedback positivo, não é? Portanto, uma boa execução leva, então há espaço para sermos um bocadinho mais ousados, e gera mais ousadia, mais ideias, mais oportunidades, mais traquejo a executar, porque se tem a experiência anterior, e portanto, esta é a bola de neve, não é? Portanto, e o maior momentum numa bola de neve não está no centro, que era as metodologias na tua pergunta, está nas duas pontas, portanto, das ideias e da execução. Boa. Ana. Guilherme, olha, eu acho que nós temos definido são os princípios de inovação. Os princípios de inovação têm, e nós temos depois que implementar e cumpri-los em termos de práticas. Se eu, nós, se eu pensar no que tenho feito nos últimos anos, para exatamente não existir silos, conseguir foco na entrega, é de facto definir três, quatro, cinco princípios. Os princípios muitas vezes são, cada vez que a inovação começa um projeto, esse projeto não é exclusivamente, a equipa não é exclusivamente a inovação, portanto é uma equipa multidisciplinar interna, e portanto implica que seja as famosas squads, quiserem os nomes que quisermos dar hoje, mas é uma equipa que implica que tenha pessoas da inovação, da unidade de negócio, da área corporativa e que desde o início definam qual é que é o scope dessa equipa e o que é que vão entregar. Pronto. Em termos de frameworks, eu estou como o João, acho que frameworks de inovação há uma série delas. Tipicamente o que faço é escolho uma, ou uma que implica que, tipo, normalmente que é uma misturada todas, que tem desde design thinking, agile, lean, mas definimos uma e implementamos essa. Bem, e mas tem que ser super simples e que toda a gente conheça. Exatamente para depois conseguirmos entregar, implementar e entregar. Pronto. Portanto, é uma mistura dos três pontos que disseste, mas é um foco muito grande de equipas multidisciplinares e foco num princípio, que eu aprendi e vi implementado, escrevemos na altura e implementei quando estava no Sarai, que era, ou na Vorta, que era, é melhor ter 1% amanhã do que 100% um dia, e portanto esta lógica do slice and dice, podemos ter projetos enormes, mas a equipa tem que ter a capacidade, mesmo que tenha um scope grande, de definir microscopes e entregas com timings concretos, e foco. E portanto, para mim, a questão da colaboração, de não existir silos e com definição muito clara qual é que é o resultado final, e garantindo que esse resultado final, depois nós temos, dividimos esse resultado em pequenas entregas, para constantemente conseguirmos entregar e motivar a equipa e muitas vezes perceber que a equipa inicial nem é aquela, não deve ser a equipa que deve continuar, porque não faltam, ou adicionamos skills, ou
redefinimos quase por completo a equipa, e isto a framework ajuda, mas a framework de facto é o menos relevante, desde que haja uma consistência. Muito bem, acho que chegámos ao final da nossa conversa. Começámos com a definição de inovação tirada do Google Autocomplete, depois passámos na cultura, passámos nas métricas, depois a nossa audiência relembrou-nos e bem das pessoas e das equipas, e pronto, tudo isto ilustrado com os vossos exemplos e com as carreiras brilhantes que têm tido. Acho que foi uma ótima hora de conversa. Muito obrigado novamente ao João Castro e à Ana Casaca. Muito obrigado à Ani pelo convite e fiquem atentos às redes sociais da Ani, porque parece que vão existir mais Innovation Talks agora em dezembro, no futuro próximo. Muito obrigado. Obrigada.